E aí galerinha, beleza? Lord Brian de volta com Age of Animals, trazendo mais novidade, um episódio super especial sobre um dos mais aguardados animais aqui do jogo. Como eu falei, Age of Animals vai ter uma variedade monstruosa de animais. Teremos aves, teremos mamíferos, teremos répteis, teremos anfíbios, teremos peixes. E dentre esses peixes, teremos os peixes que vivem no oceano e os predadores máximos, os tubarões. E esse episódio será sobre o tubarão branco, animal confirmado, e o maior peixe predador do mundo. Ele não é o maior tubarão, mas é o maior tubarão predador do mundo. O tubarão baleia ainda é maior do que o tubarão branco, mas ele não é predador, ele é um filtrador de plâncton. É um gigante gentil. O tubarão branco é o maior peixe predador do mundo. E é sobre ele que nós vamos falar hoje, sobre o próprio tubarão, e vamos mostrar gameplay dele no Age of Animals. Nome científico do tubarão branco é Carcharodon carcharias. Ele atinge acima de 6 metros de comprimento. Como eu vou falar posteriormente, eu vou dar os relatos dos maiores tubarões brancos já registrados. Assim, é confirmado que ele ultrapassa os 6 metros e especula-se que ele ultrapasse os 7. Há relatos de mais do que isso, mas não confirmados. Estamos aqui numa ilha, no mapinha, e para chegar no litoral precisamos atravessar um braço de mar. Só que bem aqui, uma cabecinha saindo para fora d'água, diz que é melhor não fazer isso. É o tubarão branco com a sua clássica mandíbula, esses seus dentes pontiagudos, o Carcharodon carcharias. Ele ocorre em todos os oceanos do mundo, passa de 2 toneladas e a fêmea costuma ser maior do que o macho. Agora eu vou mostrar para vocês uma lista das maiores aparições de tubarão branco, os maiores já registrados, os que são confirmados e os que são apenas história, que talvez seja verdade, mas não existe a confirmação. Também vou mostrar um vídeo do maior tubarão branco já filmado, que é o Deep Blue, ou Azul Profundo, uma fêmea. E depois nós vamos para uma gameplay de tubarão branco aqui no Age of Animals. Vamos lá, galerinha! Pessoal, então aqui é a lista dos maiores tubarões brancos relatados. Eu vou ler aqui para vocês a data, o tamanho e se é confirmado ou não. E a localização, tá? Em 1870, dizem que um tubarão branco de 11 metros foi encontrado na Austrália. Não é confirmado, não tem confirmação através de medida, uma confirmação dessa informação. É uma história aí de 1870 que se é contado, então não tem credibilidade, ok? Em 1930, um tubarão branco de 11 metros e 20 no Canadá, também sem confirmação, é só boato. 1930, é o que eu falei. Essas aparições muito antigas, elas não têm registro, fica aquele boato assim, ó, no ar só, sem nenhum tipo de confirmação. 1945, um tubarão branco de 6 metros e 49 capturado em Cuba, mas também não foi verificado, não foi confirmado. Em 1983, aí sim, um tubarão branco de 6 metros e 1 no Canadá, confirmado, medido, registrado. Em 1987, na Austrália, um outro tubarão branco de 6 metros, também medido, confirmado, verdade. Também em 1987, em Malta, esse aí é bem famoso, é um país que fica numa ilha no Mediterrâneo, na Europa. Eu vi fotos desse tubarão, aqui diz como não confirmado. Um tubarão branco de 7 metros e 13, tá? Esse aqui, desses não confirmados, acho que é o mais verídico.
É o que dá para acreditar. Eu vi fotos, já comprei uma revista há muitos anos atrás que vinha informação dele também. Esse tubarão branco aí de Malta, de 7 metros e 13. Em 1988, em Prince Edward Island, um tubarão de 6 metros e 1 confirmado. Você vê que esses tubarões de 6 metros, 6 metros e 1, todos confirmados, ou seja, é uma medida que a gente tem certeza absoluta de que o tubarão branco atinge. Isso aí não existe mais dúvida sobre isso. Ele passa dos 6 metros. Agora, atingir os 7 é que é o problema. Não temos confirmação de nenhum que tenha atingido até agora 7 metros. Em 1997, em Taiwan, um tubarão de 6,7 a 7 metros, sem confirmação, ok? Em 2009, no México, um tubarão branco de 5 metros e meio confirmado. E em 2012, também no México, um outro tubarão branco, não tem o tamanho, tem só o peso, 2.000 libras, sem confirmação. Então essa é a lista dos maiores tubarões brancos, as maiores aparições relatadas, sendo que apenas algumas são confirmadas através de medida. E são eles acima de 6 metros. 6 metros e 1, 6 metros, 5 metros e meio. Então a gente pode afirmar que até 6 metros e 1 é garantido os tubarões brancos atingem. Acima disso, ainda não temos uma confirmação total, mas são boatos bem severos, bem sérios. Com grande probabilidade de serem reais, principalmente esse de 7 metros e 13, encontrado em Malta, ok? Vamos para a gameplay, vamos ver como é que está o tubarão branco no Age of Animals. E finalmente, galera, agora sim, estamos no Age of Animals, no controle de um tubarão branco. Esse é o nosso modelo, é o modelo já funcional do tubarão branco, pertencente ao Age of Animals. E esses elementos de cenário também já estão no Age of Animals. Já podemos dizer que isso é o Age of Animals, um mapinha de teste feito rapidinho para testar o tubarão. Então, esse é o modelo que vocês vão encontrar no Age of Animals para jogar. Vocês veem que ele abre a boca, ele morde. A gente está no comando total desse bicho. E também tem a câmera livre que você pode ficar girando e vendo ele nadar de frente. Você vê que a gente decorou só um pedacinho do oceano, a maioria é fundo de areia. Mas todas essas algas, esses corais, essas pedras, tudo isso a gente já tem à nossa disposição. Essas partículas de peixe que ficam nadando. Esse avião naufragado aí, temos também uma carcaça de submarino, tudo isso já está em nosso poder para construir o cenário, submarino, para que a gente possa ter uma experiência maravilhosa jogando com as criaturas marítimas. E aqui no comando do predador supremo, o maior peixe predador do mundo, é uma delícia. Agora a gente vai passar do lado de um polvo. O polvo também vai ser jogável. Imagina, enquanto a gente está aqui patrulhando os mares, ali na savana africana tem alguém comandando um elefante, ao mesmo tempo tem alguém voando de gaivota aqui em cima, tem uma serpentária voando na savana, tem dromedário no deserto, leão, tudo interagindo num grande mundo aberto, esplendoroso. Isso é o que eu quero pro Age of Animals, essa é a ideia de jogo que eu quero trazer para vocês. É disso que eu tô falando. E eu tenho certeza que vai se tornar um dos maiores jogos de todos os tempos. Será lembrado daqui a décadas. E se você quer contribuir, você quer ajudar o Age of Animals a se tornar realidade, existe um programa para colaborador que eu vou explicar já já. Existem três tipos de colaboradores com três vantagens, com vantagens. Você não vai só colaborar, você vai ganhar algo em troca.
Vocês vão entrar no site do Vaquinha, que está na descrição aí do vídeo. Vão fazer a doação. Dependendo do valor, vocês vão se enquadrar ou em colaborador básico, colaborador gold ou colaborador platino. Ok? Vamos lá que eu vou explicar isso para vocês visualmente. E vamos dar tchau aqui pro nosso tubarão branco do Age of Animals, que tá mordendo o ar, mordendo tudo que tá na frente dele. Pessoal, eu queria apresentar para vocês os nossos planos de colaborador. São três tipos. Se você virar um colaborador, além de você estar ajudando o jogo financeiramente nessa fase inicial, você vai ganhar algo em troca. Então você pode ser um colaborador básico, doando de R$ 20 a R$ 39,99, e você vai ter acesso a todas as demos do jogo. Você vai virar um tester. A gente vai cadastrar você e toda vez que sair uma fase assim do jogo, a gente vai liberar para você fazer download e testar. Se você virar um colaborador Gold, que é doações de R$ 40 a R$ 49,99, você, além de virar um tester do jogo, você já fica com o jogo comprado. Quando o jogo for lançado, você não vai precisar comprar o jogo, ele já vai ser seu e você só vai fazer o download dele. E o colaborador Platinum são para doações acima de R$ 50. Você, além de virar um tester e poder testar todas as demos do jogo e já ficar com o jogo comprado, e você vai ter acesso a ele com um pouco de antecedência, por exemplo, quando o jogo for ser lançado, você vai conseguir baixar ele já na forma definitiva com um pouquinho de antecedência antes dos demais. Além disso, você ganha um animal exclusivo. Nós ainda não sabemos qual é esse animal, ainda vamos planejar melhor isso, mas é certo de que você vai ter um animal que só o colaborador Platinum vai ter acesso, e depois nunca mais ninguém vai conseguir ter acesso a esse animal. Só então colaboradores Platinum vão ter esse animal exclusivo. Você vai ter acesso à skin do Guepardo Real. Quando você jogar e for conseguir evoluir para o Guepardo, vai abrir para você uma opção de skin que só também os colaboradores Platinum vão ter acesso, que é o Guepardo Real, tá? E o acesso antecipado ao Tigre. Como vocês sabem, Age of Animals vai começar pela África. O tigre é um animal asiático, mas nós já temos o tigre e ele é garantido no jogo. Então, se você for um colaborador Platinum, nós já vamos abrir para você o acesso ao tigre, para que você possa jogar com ele antes de, no futuro, ele ser liberado para todos, ok? Então, esses são os nossos três tipos de colaborador. A colaboração é feita através do site do Vaquinha. Essa aqui é a nossa página do Vaquinha, que possibilita a contribuição para você virar colaborador. Você clica aqui, contribui, já temos R$ 470 arrecadado. O negócio é bem limpo, bem clean, você tem acesso a quanto já foi arrecadado, quem ajudou. Você vê que é uma coisa bem clara. Aqui temos um vídeo trailer do jogo, clica, contribui. O link vai ficar na descrição do vídeo. É muito importante nessa fase inicial essa contribuição. Espero que tenham gostado. Age of Animals está vindo aí, está ganhando força. Um abraço e até mais novidades. Fui!